Bom, galerinha, eu tô aqui no começo do vídeo pra pedir o like, porque é muito importante. E nesse episódio, eu acho que vai ser o meu fim, galerinha. Então, por favor, deixem um like aí, porque é muito importante mesmo pra eu continuar vivo. Ainda mais hoje, que é o meu aniversário, galerinha. Por favor, eu conto com todos vocês aí embaixo. Ai, meu Deus, aonde você tá me levando? Que lugar é esse? Bem-vindo, bem-vindo, olha só isso, eu vou te mostrar o castelo aqui. Muito bem, lá em cima é a sala de jantar, tá? Ali na direita você pode encontrar os três banheiros que tem, tá? Tem três banheiros, você pode ir em qual que você quiser. Lá em Simão é onde a gente adora o sol e a lua também, tá? O sol e a lua é bom que sempre você se arrume, porque o sol e a lua é bom pra gente sempre adorar, tá? Ai, me solta, eu não faço parte desse lugar, me solta! Ó, o seu quarto fica por aqui, Eu ó. não Eu acho tenho que. quarto aqui! Ai, meu Deus do céu! Lógico que tem, já preparamos um pra ti, tá, Saruta? Já tá tudo de boa. Mas Você por. mesmo. Você não quer mesmo mudar de nome mesmo? Eu não vou mudar de nome, meu nome é Charuto Jumaki! Ó, vou te mostrar aqui. Aqui existe uma construção bem legal que é o dragão que a gente sempre representa assim, que é o dragão do poder, olha só. Ó, Ai, vem olha o que cá. eu faço com esse dragão de vocês. Para com isso, vai ficar de castigo. Olha o que eu faço com esse dragão de vocês. Olha o que eu faço. Garotinho vai ficar de castigo e não vai poder mais comer frutinha. Me solta! Eu não faço Vem cá. parte da sua família! Me Ah, solta! para, vai ficar. Não vai poder brigar com seus amiguinhos do sul daqui. Me solta, me solta, me solta, me solta! Ai, eu não Lógico que não, calma. Claro. Por que que você tá soltando esses carinhas engraçados aí? Vem. Ai, eu não Vem cá. consigo sair. Ai, me solta daqui. Me Tá, vem comigo. solta! Vem comigo, você vai se comportar direitinho e eu te solto. Tá bom. Você promete? Prometo. Promete de verdade, senhor Saruto? Sim, prometo! Ah, tá bom então. Vem Que cá. lugar esquisito é esse? Por isso tá, é uma grande confusão. Meu Deus, o que tá acontecendo? Oi, o que é? Esse aqui é o seu novo lar. Meu novo lar, meu lar é em Konoha. Lógico que não, esse aqui é o seu novo lugar. Konoha vai ser destruído logo, logo, O calma. que que você falou? Vai ser destruído. Vocês não ousem destruir o meu lugar, o meu lar. Lógico que a gente vai, todo mundo aqui vai, Salden, destruir Konoha! E você vai ajudar aqui. Eu não vou ajudar ninguém. Ah, Não vou sai! ajudar ninguém. Ah, então você tá querendo fazer assim, é? Você vai querer fazer isso mesmo? Ai, não, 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 me solta. Que lugar é esse? Que Então lugar tira isso da mão. é esse? Ai, tá bom. Meu Deus, esse cara é chato. Ai, meu Deus, que lugar é esse? Que lugar mais assustador. Todos salvem o grande Saruto! Todos! Salvem o grande Saruto! O novo integrante mais forte da família Otsutsuki! Meu Deus, quanto gente! Brita, tá todo mundo Todo aqui! mundo! Salve o grande Saruto! Eu não sou nada! Eu não sou da família de vocês! Isso daqui é um grande engano! Lógico que não, você é assim. Quer ver? Ó, vou provar de novo para todo mundo observe com atenção. Invocar o Otsutsuki! Aí, ó. Ai, O isso. Otsutsuki mais próximo foi invocado, hein? Que é você. Eu não sou da família de vocês! Não adianta, eu não sou da família de vocês! Eu não sou da Você família. usou atacar a sua família? Ataque e não se volta! Eu não sou da família de vocês! Eu não sou Liga da Dourada! família de vocês! Eu não sou, eu não sou, eu não sou! Eu Garoto, você vai ficar de castigo por um ano! não sou, eu não sou. Ai, eu não ligo pra vocês! Eu não ligo! Ai, tô Eu vou te nervoso. controlar, Saruto! Meu Deus, eles são muito, eu não consigo. Ai, meu Deus do céu, eles são muito, eu preciso derrotar eles. Eu não posso deixar eles me derrotar. Outro truque eu invocar! Você para de me invocar, seu maldito. Todo mundo ataque ele! É, ataca ele! Você tem que atacar ele mesmo! Esse cara só tá fazendo besteira aqui! Ataca ele! Ataca! Destrói ele!
Saiam de perto de mim, eu não sou da família de vocês! Eu não sou da família de vocês! Eu não vou deixar brincar com meu filho não, esse garoto aí! Eu não sou da família de vocês! Parem de tentar fazer eu ser da família de vocês! Esse garoto tá delirando, olha, tá delirando, hein? Ai, eu não sou da família de vocês, parem de tentar fazer eu ser! Eu nunca vou ser, eu sou o Zumak! Eu não sou da família de vocês! Tá, tô conseguindo. Lógico que você é da família nossa! Por que você tá achando que não é da nossa família? Mas já que você é da nossa família, então, bem-vindo à nossa família! Fica quieto! Vem cá me dar um abraço, vem cá. Não, vem. Saia de perto de mim. Saia de perto de mim. Vamos ficar. Vem cá. Vou tirar um docinho, tá? Saia de perto de mim. Saiam todos de perto de mim. Eu odeio todos vocês. Eu não sou o Tchutchu. Vocês já fizeram mal pra minha vida. Calma, gente. É o primeiro dia dele. Ele não sabe o que está fazendo. Ah, eu sei muito bem o que eu estou fazendo. Eu nunca vou ser da família de vocês. Gente, já que ele não quer, então... Eu desisto, eu acho. Eu acho que dessa vez a gente vai ter que destruir ele, eu acho. Vocês podem tentar me destruir. Vocês podem tentar me destruir. Ai, meu Deus, eles são muitos ainda. O que eu vou fazer? Vocês querem fazer um grande selo pra selar ele de uma vez? Ai, meu Deus, eles vão me selar. Não. Selo para sempre. Selo para sempre. Selo. Fica... Quieto vocês, não vão me selar! Selo para sempre! Selo! Vocês não vão me selar! Selo para sempre! Todo mundo junto! Selo! Selo! Fica quieto! Fica quieto, vocês não vão me selar! Selo! Selo para sempre! Vocês não vão me selar! Vocês não vão me selar! Vocês não vão me selar! Vocês não morrem tão facilmente. Meu Deus, olho tanto. Selo das mil dores. Meu Deus, olho tanto de Otsutsuki aqui. Meu Deus, olho tanto de Otsutsuki aqui. Eu preciso derrotar eles. Eu não posso deixar eles todos vivos. Eles já sabem quem eu sou. Ai, eu preciso sair daqui, eu preciso voar daqui. Selo das mil dores. Vocês não vão me selar. Eu já falei isso, eu vou me esconder nesse castelo. Eu vou me esconder nesse castelo. Vou me esconder. Meu Deus do céu. Meu Deus, eles têm um monte de coleção. Olha aqui. Rinnegan dourado, Rinnegan Sharingan. O olho divino. Meu olho igual do meu pai, que tem chegado nos seis caminhos. O Jonga. Meu Deus, quanto olho eles têm. Ai, meu Deus do céu. Eu consegui pegar o Rinnegan dourado. Será que eu pego algum outro? Eu acho que não faz sentido. Meu Deus, o que você tá fazendo aqui? Você ousou roubar de nós? Ai, vocês não são a minha família. Eu já falei, sai de perto de mim. Você foi banido da nossa família. Eu não sou da sua família. Eu preciso dar tudo embora daqui, meu Deus do céu. Cadê você, garoto? Ah, você acha que pode escapar de mim? Já esqueceu do meu... O Otsutsuki invocar! Ah, meu Deus, maldito! Não. Como isso? Ai. Você não vai ganhar de mim! Peraí, você mesmo tá usando o Rinnegan Dourado! Eu vou usar agora, Rinnegan Dourado! Ah, não. Consegui usar. Eu vou te pegar. Não adianta você usar esse poder em mim. Só esse poder total não vai... Consegui me derrotar. Eu preciso ir embora daqui. Você acha mesmo que consegue me derrotar mesmo só com esse Rinnegan Dourado? Você acabou de obter ele. Não vai controlar. Te peguei, garoto. E agora? Você acha que consegue sumir de mim, é? Você acha mesmo que consegue? Me solta! Eu vou destruir todos os seus olhos lá! Eu vou destruir todos os olhos ali! Eu vou destruir todos! Você não vai fazer nada! Porque não, agora não, chegou não, o seu fim! Não, chegou me solta! Chegou o dia que me você solta. Vai morrer! Não, diga não. Suas últimas palavras, senhor Saruto! Me solta, seu miserável! Eu vou Você quer que eu te solte? Muito bem! Seu pedido é uma ordem! Adeus, não, Saruto! Não.
Meu Deus, não! Vovô! Vovô, é você! Meu Deus, é você, vovô! Você... Vovô, como você conseguiu vir até aqui? Eu segui meu instinto, eu tava preocupado com você. Eu sabia que tava acontecendo alguma coisa. Depois que você saiu, eu comecei a ficar preocupado do nada. Comecei a olhar, fiquei olhando pro horário. Fiquei olhando pra tudo, eu sabia que tava acontecendo alguma coisa com você, Saruto. Vovô, é aqui que é a base dos Otsutsukis, vovô, olha isso. Essa aqui é a base deles? Sim, tem um monte deles ali, ali dentro. Eu enfrentei um monte, mas vamos embora, eles estão vindo atrás de mim se eu não morri. Meu Deus, então eu tenho que contar uma coisa pra você. O quê? Essa base que a gente investigava um tempo atrás sobre os Otsutsukis não era verdadeira, então essa aqui é a verdadeira base deles. Vem comigo. Ah, meu Deus, já vamos embora, vovô, rápido. Ainda bem que você salvou a minha vida. Tudo que a gente investigou foi tudo pra fora, a gente tem que investigar tudo de novo. Então deixa aqui, eu vou deixar uma marca minha aqui. Pera. Uma marca aqui minha, muito bem. Agora eu vou poder voltar aqui pra quando eu quiser. Vamos embora. Que eles vão vir atrás de mim, vovô. Mas eu roubei uma coisa deles também, destruí muita coisa deles. Mas você viu que tem muito Otsutsuki ali mesmo? Muito, vovô, muito. E eu roubei... Cadê você? Aqui. E eu destruí todos os olhos deles possíveis. E olha o que eu roubei deles. Meu Deus, você roubou o Rinnegan Dourado deles? Eles tinham vários desses, vovô, e eu roubei um. Então quer dizer que as lendas eram verdadeiras. Tá, segura em mim. Tá, vambora. Oh, acabou!